projeto Desafio Mudanças Climáticas é uma iniciativa do projeto Agora, com produção da editora Horizonte, visando levar o tema de aquecimento global e mudanças climáticas aos alunos de sétima e oitava série, oitavos e nonos anos, das escolas estaduais de 8 estados. Do mar, elevação da temperatura, destruição dos corais. Produzimos um kit, tem o caderno do professor, o DVD, o pôster, que é o material do aluno, e ele foi distribuído e trabalhado nas escolas. E nesse caderno do professor havia textos explicativos sobre o tema e também atividades para ele desenvolver em sala de aula. Global, efeito estufa, as agressões à camada de ozônio, tudo isso a gente discute em ciências. Mas esse ano teve o diferencial, teve o material com gravuras, a ideia de tirar uma foto do ambiente onde você vive, que retrate essa situação, acabou trazendo o cotidiano para dentro da escola, né? Então contextualizou o tema, e aí acho que tornou mais fácil para eles tornaram-se mais responsáveis, mais críticos em relação ao tema. Eles tiveram que desenvolver um texto com o tema o aquecimento global na minha região, como fazer a diferença, produzir uma imagem e postar essa produção pelo correio. E eles tiraram essa fotografia, montaram uma redação dentro das regras, né, estipuladas, e os professores avaliaram as melhores e nós escolhemos as duas melhores redações para enviar para o concurso. Sobre o aquecimento global. Eu fiz mais um alerta, né, para as pessoas pensarem mais, porque aquele simples ato de você jogar um papel de bala no chão pode prejudicar muito o meio ambiente. Eu resolvi tirar foto dos lugares próximos da minha casa, para mostrar que não está muito longe isso. Está tendo chuvas, alagando muita cidade. O nível do mato aumentando, estão incluindo as praias. As pessoas geralmente é mais acomodação, elas têm preguiça de separar o lixo, de fazer a coleta seletiva, de ser reciclagem. O interesse maior deles foi nisso mesmo, em registrar através da fotografia aquilo que eles estavam sentindo que agredia o ambiente. Na primeira fase do projeto a gente teve 3.570 escolas inscritas, né, e recebemos no final aproximadamente 3 mil projetos. Foi muito interessante conhecer a metodologia que cada escola escolheu para conseguir selecionar os dois melhores trabalhos. Com muita criatividade, desde votação até exposição, a gente percebe a diversidade e a possibilidade de se inovar, inclusive, nessa área. Vamos selecionar 80 trabalhos, 10 trabalhos de cada estado. Serão encaminhados a uma comissão, e essa comissão julgadora escolherá 3 de cada estado. Portanto, os estados não concorrem entre si. São 6 critérios: da relação do texto com a imagem, do texto como a expressão da língua portuguesa, se ele está adequado, se ele não tem muitos erros, enfim, se a mensagem é clara, e principalmente da relação do lugar dele com o aquecimento global. Ele tem que fazer essa relação. Então, acho que é aí que está o diferencial desse projeto, que é relacionar o aquecimento global à realidade. Eu peguei a região Nordeste, né? E uma coisa bem interessante é que eles estão tentando fazer o link de um problema que eles têm em comum, já que é a seca, com a mudança climática. Então, até que ponto que essa seca, que já é presente na vida deles, pode ser um pouco da mudança climática.
temos uma equipe de jurados composta por 2 representantes da Secretaria de Educação de São Paulo, 3 representantes do Projeto Agora, 2 representantes da editora Horizonte e um especialista em meio ambiente. Então eles estão com os 10 finalistas de cada estado para selecionar 3, que vão ser os 3 vencedores. 3 são considerados vencedores iguais. Um deles vai representar o seu estado na cerimônia de encerramento do projeto que acontece em dezembro. Os 10 finalistas serão premiados com livros e assinatura da revista Horizonte. Os alunos receberão uma câmera fotográfica com recurso de filmagem, os professores responsáveis por esses alunos um laptop, as escolas receberão um aparelho de data show.